E aí, galerinha do YouTube, beleza? Estou aqui para convidar você para participar do sorteio de um volante Logitech G27. Regras e inscrição na descrição desse vídeo. É isso aí, boa sorte e até mais. Fui! E aí, galera, beleza? Salve, salve, Raiz com mais um vídeo aqui para vocês. Então, galera, o pessoal aí do mapa TR Transrural acabou de liberar aí a versão free do mapa, funcionando aí na versão 1.28 do game, beleza? Eu tô gravando aqui para mostrar. Eu já tinha gravado com esse mapa um tempinho atrás, uma outra versão free que eles tinham liberado, mas tá aqui, ó. O mapa tem aí uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 13 cidades, beleza? O link para download vai estar sendo direcionado aí para o site. Quando vocês entrarem no site lá para baixar o mapa, vocês vão clicar em download na parte superior do site lá. Vocês clicam em download e já vai direcionar para a página lá para você fazer o download da versão free, beleza? Lembra que tem que criar um perfil novo aí, ok? Cria um perfil novo e quando você for selecionar lá onde é que fica ali a Europa, você muda para o nome do mapa lá e fechou, beleza? Então tá aí, galerinha, mais um mapinha aí liberado aí, free pra galera. Quem curtir aí, deixa um like, se inscreva. Lembrando aí que os créditos do mapa é do Iago Silva. O caminhão aí é do Lindomar, tá? Eu vou estar deixando o link na descrição aí também, beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto. Valeu, Raiz Gamer. Fui!